Segundo dia no deserto do Atacama da Bolívia. Eu preciso decidir se devo ficar perto da água que encontrei, bom dia, ou continuar na direção oeste. Trata-se de sobreviver, e sobreviver para poder chegar ao fim. Bom, eu não sei se é uma boa ideia explorar a área local e ver se eu encontro coisas que possam facilitar meus dias nessa jornada. O tempo que levo sobrevivendo é menos tempo prosseguindo para sair daqui. Agora que eu tenho água, a prioridade é me manter aquecido. Isso consome muitas calorias, calorias que eu ainda não tenho. Deixa eu ver o que tem ali. Qualquer coisa pode ser a salvação. Isso aqui é perfeito. É um pouco raso, mas cavalo dado não se olha os dentes. O que eu mais preciso agora é fazer uma fogueira. Era isso aqui que eu estava procurando. Aquela árvore lá em cima é a única árvore que cresce nessa altitude, a uns 4.000 metros. Essa árvore se chama Polylepis. Com essa parte, eu acho que dá para fazer um belo de um arco, sem problema. Beleza, agora eu posso fazer uma fogueira. Esse capim é perfeito para uma mecha de palha. Simplesmente perfeito. É isso aí. Lenha providenciada. Eu vou poder acender o fogo, que dá para servir de corda. Dá para usar o cadarço. Maravilha. Eu vou tentar tirar uma lasca. Isso aqui. Olha só, é quase a ponta de uma flecha. É isso... Au, uau. Eu não me cortei, mas isso é bem afiado. Isso é um arco e um bastão. Certo. Acender o fogo em grande altitude, com muito menos oxigênio no ar, é muito mais difícil do que normalmente. Espasmo no estômago. Agora não. Agora não. Aê! Beleza! Aê! Vamos lá! Demorou um pouco, sem dúvida. Levou um bom tempo. Na verdade, foram 5 horas de consumo de energia. Essa aqui foi bem difícil. Acho que pela quantidade de oxigênio nessa altitude. Não dá para gastar essa quantidade de horas de energia todos os dias. Sobrevivência não é para escapar. Eu tenho que me manter o mais forte e saudável possível. Eu esperava que eu pudesse me deslocar todos os dias, mas quando eu consegui acender o fogo, eu estava exausto, completamente exausto. Eu sacrifiquei a caminhada para poder progredir em termos de sobrevivência e eu não me arrependo. Portanto, eu preciso seguir em frente. Mas eu sei muito bem que eu não avancei praticamente nada em direção ao ponto de resgate. Caramba, tá muito frio essa manhã. Tem uma camada branca de gelo. Tá vendo aqui? Tá por cima das plantas e por todo o chão. Terceiro dia. Ainda não comi, mas eu tô bem hidratado. Eu posso seguir em frente por enquanto. Eu tenho fogo, mas eu não posso perder. Felizmente, as plantas do deserto estão ao meu favor de novo. Essa planta aqui se chama iareta. Eu já sinto o cheiro da resina. Isso aqui é usado para acender o fogo. O cheiro é muito bom. É bem inflamável. Se perguntar como o povo local acende a fogueira, eles ficam inexpressivos e dizem: bom, nós temos fogo. Como é sempre muito difícil acender o fogo, as pessoas não deixam o fogo apagar. O único problema é levar o fogo de um lugar para outro. A minha lata é perfeita para a função. Esse é meu fogo agora. Para uma semana. É isso aí, vamos nessa.
Eu tenho que decidir. Fico com a minha única fonte de água que me leva na direção errada ou sigo para o oeste, nas planícies, na direção da mina? Tem moscas ali e tem um esqueleto. Dessa vez, uma coisa na margem do rio toma a decisão por mim. Tem alguma coisa morta aqui. Tá parecendo uma lhama. Caramba. Que cheiro forte. É um cheiro repulsivo. É repugnante. Daí tô ficando fraco. Mas o fedor da lhama me diz que não é comestível. Ah, meu Deus. É incrível. É ligeiramente macio ao toque. Raciocina, raciocina. Tá legal. Tudo bem. Eu preciso de uma perna para levar comigo e tirar o tendão dela. Eu levo um tempo precioso cortando a carne. Mas tem seu lado positivo. Em uma situação de sobrevivência, qualquer recurso pode salvar sua vida. Essa lasca é perfeita para cortar o couro da lhama. Perfeita. Ah, meu Deus. Ah, eu não tô aguentando esse cheiro. Vamos lá, vamos lá. Agora sim. Eu tô com a perna da lhama. Isso aqui vai me dar um ótimo tendão. Assim eu vou poder fazer uma linha de pesca. Não é comida, mas uma linha de pesca pode ser crucial. A gente nunca sabe o que vai encontrar. Trovejou muito essa manhã. E agora é só esperar. E vai dar para tomar banho. Olha só. Isso, a princípio, parecia ser uma descoberta realmente incrível. É uma garrafa plástica, mas olha só, tem um camundongo morto. Apesar de ser nojento, eu vou tirar daqui, lavar bem, e agora eu vou ter onde transportar água. Isso muda tudo. Quando estiver limpo, eu vou poder sair do rio e rumar para o oeste até o resgate. Olha isso, é uma corredeira. Mais uma decisão importante. Eu preciso ir para outra margem para seguir a oeste, mas é tão íngreme que não dá para atravessar. Eu poderia retornar, o que levaria horas, mas minha intuição me diz que ir em frente é a decisão certa. Bom, é o seguinte. Agora eu vou por aqui, até a parte um pouco mais alta. E depois eu vou dar a volta por lá. Eu tô ofegante. Eu tive que subir tanto agora que o cânion e a fonte de água doce estão quilômetros abaixo. Eu tenho que ficar desse lado do rio, porque fisicamente eu não posso descer até o rio. Acho que eu tomei a decisão errada. Pois é, eu não devia ter subido para esse lado. Eu devia ter descido e cruzado o rio. Mas é melhor descobrir agora do que mais tarde. É complicado. Tudo isso é muito complicado mesmo. Eu preciso descer até a água enquanto ainda tem luz do dia. É perigoso demais andar nesse terreno no escuro. Eu sei o que é seguro para mim em termos de solo íngreme. Se eu chegar a um ponto em que eu acho que não é seguro, eu volto atrás. Mas, com isso, eu vou perder muito tempo. E, infelizmente, o meu tempo já está bem perto do fim. É íngreme demais para descer. A única opção é seguir em frente. Não existe outra. Uma queda poderia ser o fim agora. Se eu ficar gravemente ferido, vai ser impossível a equipe de resgate chegar a mim rapidamente. Isso. É arriscado. É muito arriscado. É um penhasco íngreme até lá embaixo, no rio. E eu tenho que subir aqui com uma mochila de 30 quilos. E as pedras são escorregadias. Isso é bem perigoso. Isso é muito perigoso.
Não é um terreno simples para percorrer. E eu tô bem ciente de que eu tenho que descer até a água enquanto tem a luz do dia. Talvez essa parte do cânion seja curta o suficiente para eu poder terminar, descer e voltar para a margem do rio.